Clearwater. Como vocês estão hoje? Upa. A Winter tá super brincalhona. O golfinho mais extraordinário do mundo. A Winter tem sido uma inspiração pra mim. Ela não é incrível? Enfrentará seu maior desafio. Seu golfinho fêmea, Winter, não está passando bem, Clay. Ninguém pode entrar aqui. A Winter não está passando bem. Ela nunca sai? Não muito. Está difícil até de fazê-la comer. Já tentou o bacon? Funciona com o meu gato. A Winter precisa logo da companhia de outra fêmea. Dou 30 dias para corrigir o problema. Inspirado em fatos reais. Gente, um pesqueiro acabou de achar o encalhado. Clay, é uma fêmea. É o seguinte, pessoal. Quando o caminhão chegar, vocês vão ouvir uma voz. E vai ser a minha. Sawyer, quero que você esteja comigo. São eles. É tão pequenininho. Temos que levá-la para a água rápido. Eu mesmo vou levar. Agora só nos resta ter esperança. Não seja, Hope. Oi, Hope. Em breve. Podemos botá-la com a Winter? Não pode jogar dois golfinhos na água juntos. Se elas não se entenderem, vamos perder a Winter. O que vamos fazer? O mundo é enorme, Sawyer. Você tem que agitá-lo de vez em quando. Dos produtores de Um Sonho Possível. Conheço a Winter. Se não dermos essa chance, o que vamos fazer? Não quero saber que a gente nem quis tentar. O Sawyer tem razão. Concordo plenamente. Acredite no espírito da amizade. Para com isso que deu em você. Na força da família. E no poder da esperança. A gente não sabe se golfinhos sentem amizade. Parece que sentem. Não é uma coisa ruim. Todos prontos? Ótimo. Mandem a roupa. Winter, o golfinho, 2. Problema daquela ave. Nem sei por onde começar. Breve nos cinemas.